tantas esquinas pra se encontrar, tantos caminhos pra se perder e se achar um só horizonte belo, tantas viagens para acontecer, amigos, amores, histórias, canções, solares, lunares, eclipses da lua e do sol, poeira de sonhos de estrelas na noite, por todas as esquinas de todas as cidades, o mundo em Minas, em Minas Gerais. São tantos encontros, amigos e sonhos que não envelhecem jamais. Por todas as esquinas de todas as cidades, o mundo em Minas, em Minas Gerais. São tantos encontros, amigos e sonhos que não envelhecem jamais. Em Minas Gerais. Tantas esquinas pra se encontrar, tantos caminhos pra se perder e se achar um só horizonte belo, tantas viagens para acontecer, amigos, amores, histórias, canções, solares, lunares, eclipses da lua e do sol, poeira de sonhos de estrelas na noite, por todas as esquinas de todas as cidades, o mundo em Minas, em Linhas Gerais. São tantos encontros, amigos e sonhos que não envelhecem jamais. Todas as esquinas de todas as cidades, o mundo em Minas, em Linhas Gerais. São tantos encontros, amigos e sonhos que não envelhecem jamais. Em Minas Gerais. Minas Gerais. Tantas esquinas. Tantas esquinas. Essa música do Ladson do Nascimento e minha. Ladson já esteve aqui. Figura simpaticíssima aqui também. Figuraça. Coração. É, um coração do tamanho do mundo. Poesia pura, né? Exatamente. E uma voz assim maravilhosa. Um abraço, Ladson. Tá precisando de voltar aqui no Versos Impressos. Sempre, sempre. Sempre ele bom tá demais bem? Ouvi-lo. Tem encontrado? Ele está bem. Vez por outra a gente encontra aí nos bares da vida. E Fred, então você, aqui a gente apresenta a sua mais nova produção. Isso. Esse CD de 2017. Eu estou falando que é mais nova porque quando vem com aqueles ícones de Facebook, Instagram, já é mais recente. Já é indicativo, né? Exatamente. Esse é de 2017, o CD Ora Veja Só. Uma produção do Felipe Fantoni e do Márcio Brant. Como é que é aqui? Ora? Ora, veja só. É o nome de uma música, né? Sim. E a gente aproveitou para dar título ao trabalho. E é bem mineiro. É bem mineira. Ora, é a expressão, só. Né? Uma expressão bastante mineira, né? E veja só. É, até o encarte, um pouco, ele tenta remeter essa coisa um pouco meio barroca, né? Meio mineira e tal. E aqui tem quantas canções? Tem 11 canções? Esse CD, ele tem 11 músicas no formato, né, físico, assim, no CD. E nas plataformas digitais tem uma música bônus, uma 12ª música. Já tem alguma outra produção em mente, não?
Mas estava conversando com o Pedro sobre uma agora, né, Pedro? Ah, foi? Quer dizer, vamos fazer. Quero comissão, essa inspiração foi não aqui. É? Foi. Estou vendo aqui o encarte do CD, né? Exatamente. Essas coisas é interessante, porque hoje as pessoas falam assim, ah, mas o CD, ele, pouca gente procura, porque está tudo nas plataformas, mas é interessante essa coisa do material, né, da arte, né, do registro. Exatamente. Material, é importante isso. Eu gosto muito, assim, até hoje eu gosto de ter o CD exatamente por isso, para ter o encarte, para saber quem que tocou, né, para ver as fotos. É, existe uma concepção do CD que ultrapassa as músicas, né? E garante, inclusive, a credibilidade do trabalho, porque... Exatamente. As redes, elas dispersam em jogo, misturam tanta coisa. As redes são um espaço muito aberto, né? E a gente perde um pouco nessa coisa das informações, das imagens, né? Você fica só com o áudio, né? Enfim, eu sou saudoso aí do tempo do CD. Não só você, né? Outro dia estava procurando um aquele que toca vinil. Long play, né? Achei que eu ia chegar lá com qualquer meia dúzia de reais, mas não é não. Não é caro. Caríssimo. Tanto o tocador é caro, quanto o próprio long play é caro. É bastante mais caro que um CD. Me permite aqui a leitura. Claro, ora, fica à vontade. Veja só que o meu coração reduzido a pó refloresce então, de uma vez só, mil amores quer, sem pedir perdão. Ora veja bem que o tempo seguiu sem você, meu bem, as flores de abril se abriram também e outra primavera por aqui floriu. Ora veja então, tudo vai passar e dessa paixão vou me recordar como um vento são que sem ter porquê deu de aqui soprar. Ora veja assim, se estiveres só e a saudade, enfim, for lhe dar um nó, lembre-se de mim, repita, então, ora veja só. Muito bem. É bonita essa letra. Gabriel, né? Rocha. Gabriel Rocha, é um compositor talentosíssimo aqui de Belo Horizonte. Muito obrigado a vocês dois. Eu desejo que outras muitas produções venham para o bem da poesia, da mística, da espiritualidade, dessa alma mineira mesmo que vocês representam, enquanto mantendo a tradição. A gente fala em MPB e como se a gente tivesse preso só uma tradição passada, não, mas ela está se reformando também, se recriando. Sempre. Ela está sempre aí, né? E música é algo que faz bem para a gente, né? Ouvir música é um negócio que acho que às vezes pode ajudar muita coisa, né, a melhorar um pouquinho. Aquele dia que não está tão bom às vezes, né? Uma música eu penso ajuda. Que é música, e uma outra coisa que é uma experiência que eu tenho sentido e feito é a questão da palavra também. Sim. Quando você está, pelo menos para o poeta é assim, quando a gente está embolado, nada melhor do que sentar e tentar organizar algumas palavras em poesia, aquilo dá uma... Dá uma vida. Exatamente, parece que de alguma forma nos rejuvenesce, né? Isso é importante. Mas não pode ser qualquer palavreado também, que hoje as pessoas vão julgando tudo aí, achando que é arte, que é poesia, mas tem que ter um pouquinho de aperfeiçoamento. Exatamente. Como dizem alguns compositores, é mais transpiração, às vezes, do que inspiração. Exato. É mais trabalho. Nós vamos chegando ao final do nosso programa. Para encontrar os materiais, as músicas, tem os endereços virtuais? Hoje eu concentro basicamente no YouTube e no Instagram. No Instagram é Fred_Reis_oficial, _ é aquele tracinho embaixo, né? Essas nomenclaturas modernas, né? Então, Fred_Reis_oficial lá no Instagram. Me sigam lá, tem muita coisa da minha trajetória. E no YouTube é Fred Reis Oficial. Só procurar lá, tem diversos vídeos, né, de todos esses trabalhos. E vai ser bom demais a gente conversar por lá, se comunicar por lá, falar um pouquinho sobre música. Nossa, obrigado também, Pedro, pela sua presença. Prazer. Nós vamos terminar com mais uma canção. Isso, do Tantas Esquinas, né? Fazendo mais uma homenagem aí ao Clube da Esquina e esses músicos maravilhosos. Eu agradeço a você de casa, que Nossa Senhora da Piedade te proteja nesse dia que nós celebramos a sua festa, padroeira de Minas Gerais.
Um abraço e até domingo que vem, se Deus quiser. Você sonhava, ia ser melhor depois. Você queria ser o grande herói das estradas. Tudo o que você queria ser. Sei um segredo, você tem medo. Só pensa agora em voltar, não fala mais na bota e no anel de zapata. Tudo o que você queria ser, sem medo. Não se lembra mais de mim. Você não quis deixar que eu falasse de tudo. Tudo o que você consegue ser. Na sua estrada, mas não importa, não faz mal. Você ainda pensa e é melhor do que nada. Tudo o que você consegue ser. Le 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 le